Bom dia, meu Deus, meu Senhor Criador. Bom dia, Jesus, meu Salvador amado. Bom dia, Espírito Santo de Deus. Bom dia, meus anjos auxiliares, mensageiros da paz e do amor. Bom dia, minha madrinha, Maria de Nazaré. Eu te amo. Eu gostaria, faz tempo que eu não canto em razão da cirurgia que fiz, mas hoje eu estou sentindo no meu coração uma vontade de cantar. Eu não sei se vou conseguir cantar bem, porque eu estou com uma boca inflamada, certo? Mas eu vou tentar, porque quando eu quero fazer uma coisa, eu gosto de fazer. Meu coração é mais forte e eu não consigo me conter. Então eu quero cantar para os meus amigos que acompanham a história do José do Dé. Tá bom? Nesta manhã de domingo eu vou cantar uma música de Adelino Moreira, que foi gravada pelo grande cantor Nelson Gonçalves. Para mim, o melhor cantor do Brasil. Mesmo morto, ele é o melhor cantor do Brasil. Tá bom? Então eu vou cantar uma linda música de Adelino Moreira, intitulada Fantoche. Ok? Vamos lá? Vamos ver como fica. Me perdoe se
saiu falha se eu não cantei tão bem, porque na razão estou com a boca inflamada. Mas a voz, pelo fato de eu entender um pouco de técnica vocal, né, então deu para sair. Não tão bem como deveria. E eu quero mandar um abraço muito forte para os meus conterrâneos paraibanos, para os meus amigos do Brasil, para os meus amigos do mundo de Deus. Eu tenho mais ou menos 23, 24 países me curtindo e muitos estrangeiros mandam mensagens lindas pedindo: não pare, a sua história está bonita, você cantava e agora deu para contar histórias. Nossa, coisa linda! É muito bonito saber que uma pessoa conseguiu vencer na vida, lá de baixo, é difícil, e você conseguiu. Você é uma pessoa, se nota que você é uma pessoa de Deus, e com isso eu fico muito feliz, né? Com essas mensagens maravilhosas de estrangeiros, pode ser até brasileiros, brasileiros que estejam nos Estados Unidos, porque tem Japão, tem Alemanha, tem muitos países, Argentina, né, que estão me curtindo, são muitos países, e eu fico muito feliz, porque o trabalho que eu faço não é um trabalho pago, porque eu não tenho essa intenção de ganhar dinheiro, não. Eu faço um trabalho gratuito para Jesus, para minha madrinha de Nazaré, porque ela está me abençoando demais. Querida, eu te amo e te peço, proteja as mulheres do Brasil, porque elas estão sofrendo demais, estão sendo massacradas, estupradas. Por favor, intercede a Jesus pelas mulheres do Brasil, por nós também, mas as mulheres estão sofrendo muito, porque elas são indefesas, né? São partes fracas, né? As mulheres são fortes por outros motivos, né? Mas na parte, né, de força tal, elas são mais frágeis. Então, muito obrigado, que Jesus abençoe a todos, tá bom? Eu fico muito feliz quando estou gravando, porque sei que alguma pessoa do outro lado vai ouvir a minha história, vai ouvir o que eu conto, porque o que eu conto é a verdade, eu não minto. Vocês me conhecem, né? Vejam a minha história, eu já gravei a 14ª, mas está no ar a 11ª, tá bom? Muito obrigado, que Jesus abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, Senhor, e perdoai nossas dívidas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vós é o reino, o poder e a glória para todo século. Amém. Minha madrinha de Nazaré, mãe, filha e mãe de Jesus, abençoa o nosso Brasil, por favor. Eu te peço encarecidamente, de coração, abençoa o nosso Brasil, as nossas autoridades, os nossos governantes. Está uma calamidade. Por favor, Senhora, eu te peço, de coração, com alma, com peito, com meu ser, por favor, tem misericórdia de nós. Nós estamos pagando um preço muito alto. O Brasil já foi tão bom, mas agora está tão triste, está caótico. Muito obrigado a todos. Eu adoro vocês, eu amo vocês, meus conterrâneos brasileiros, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Um feliz domingo para todos. Amém? Tchau. Muito obrigado, tá bom? Tchau.